a walk in a cast, pero mi quieto papo, pero iba a calla, mi quita que nada, a ver, vos, no te quieres un puto para otro aquí, me dieron un par de 5 minutos ahí. Ok, bueno, no problema. ¿Sí? Aló, Chido. Perdón. Chido, no vayas, te estás animando. Vos. No, pues es que es práctico, no tengo para nada. Aí você me ensina com o nubo, que é do pai aqui. Desce. A ver, bom. Vem de bem. Porém, me tanhava, ó. Ok, sim, bom, certo. Aí, filho, você quer ter mais um nubo aqui, né, com o nubo aqui, ó. Não, você sabe como que tá passando? O tio um cachorro que come, tem me pai me enche, né? É. Então, me deu pra entrar um cachifalho pra mim com ele. Vicky, me deu um chico, era só um de minha vida, quando tava com o... Na casa vamos muito, então. Ah, um bom homem, não tem? Estou de medo de botar, tanto pouco, então, na casa. Ei, Dulce, você aqui com? Já sai a hora que vem cerca, pô. Ah, então, me sabe o... Quem? Botata? Botata e nada em mim, isso aí, ô. Como que vem? Alô? O que você, Dulce? Ai, não. Tá aqui a coelha, tá aqui a coelha. Em que posição você não me quer, pé? Não sei, não sei quem. Sim, sim. Pero tu sei que ele te vinha com uma maneira a dar um coisa que é sunu. Vem cá aí, quem? Ah, Sonny, mira, que me olvidé de avisar, porque ya domingo aquí que me te va a ir playa con dos amigas de mí, que me meste de un tiquicén más. Sí. Hey, Dulce. Dá aquele banho, bobito, saia cortico, sem cação de bobo a dar. Quem? Me lembro bem, nossa doente, mamita. Vá, tem nem. Botata, notei. Não, bom mama, notei, tá? Ando botata, tá? Me também, você tem o nome, Marduká, que vai estar aí, bobito. Ah, tá segundo! Bueno, Sonny, ¿qué te pasa? Entonces, que me está mostrando cosas que no te entiendes. Vergis. ¿Qué te pasa, Sonny? ¿Qué te pasa? Vergis, te cacho de palo y me hice tener nervioso. ¡Uah! ¡Venga! Te cacho. Sigue. Te cacho, uof. Te cacho un galbo tiene en la botrana, ¿quito? Te me sabe, ¿no? Sigue, pero también me está mostrando con tortuga, ¿no? Te pone el huevo de la mano. Meu Deus santo! O nunca bom ter a história de the good, the bad and the ugly. Sigue, bota o ar. Depois eu vou atrás de um polvo. Sigue, bota o ar. Sonny, agora o que está passando com o ar? O que está passando com o ar? Que coitens que bota papi e nana? Só pedi para coitens, bota em que polvo, nem que polvo. Corta que está gente grande botar. Logo botar? Sim, tá mano. Ele quer botar, só se quer muito chiquito. Ei, pega isso. Vita bai, vada ini. Vita kor besum pare kau somi tuh situ urgente. Oke, bolo tambah ikan. Misi kau bapak kau tambah bapak. Sita urgente, wow, bapak sita nak kau boleh deh nang. Ayat mau disita. Eh, iya tuh, tio. Ah, eh, vita bai, kau sita mau somi tuh situ urgente. Wah. Oke, kau yuk, bapak. Sonny, ¿qué está pasando con vosotros, Santón, ah? Porque vos tenés que esta gente que es mi tacada con Jason. No, cuente, ¿sabes qué te ves así? ¿Qué? Esta pa' en mi casa, Joaquín. Su nu es de cajón a mi casa. Ajá. Todo lo fue de cajón a mi casa. A su camina, a mi poca la niña, Jockey. Pasó Rookie de mis amigos. Sonny, va a guardar pipi linche. A Sonny. Que bota papo com ele? Aqui tá bota manda. Bota manda assim, pera, caminho, bota tudo na 100. Aí não bota manda. E aí? Isso aí. Cansar, meu amor. Eu tô aqui que eu tô doendo. O Sonny não tá botando um N assim aqui. Estranho. Sonny tá botando um homem no cumpridor. Cumpridor com sua casa. Tu sou conan tá botando na ordo. É, não? O último doce aí na que não Sonny é virando, tá caindo atrás. Não, mas chama o Sonny. Não, incrível, porque. Sabe ser assim, Sonny? Orda bom. O tarde tá cera. Noite tá cera. Estreia tá sali, andou serena tá começar a cair. Um bolaga no rua. Ah, não que tem muito que mesmo compreender. Bota comer, né? Não. A outro dia só nem tá cabecinha. Sim. A que nem a conta. Toma. A tu qual aqui, Ruth? Ah, é um tanque, vai atender. Mas de nada. Vai atender, Jason. Não é peixinho? Ticom, é tá tique, não é, bebê? Não, é tá tique. Não, a meu parvaco, mas tique, não, me tique. Também para pôr a luz com água para levar do nome. Ai, não. E Jason, danke, vai ter, né? De nada. Danke. Oh, mas lá, que né? É porque cai neto bom. A água que tá água com luz,
no? Hasta vai escolhe Miki, vai pagar sua escolha, pê. Sim, seguro. É pobre, pê, seu rapporto, não? Sim. Conta que dá muito mal, tu não é também com sua mãe, não paga a escolha, pê. Sim. Ah, ver. Ei, Jason, dá um bia mais até, né? De nada. Oh, ei, me dá bisabo, não? Jason, vá que me saco tu romber, a roupa romber, não vou manter na mesa um solo moe. Sim. E se a bota meta sina, já, daqui que é assim. Pero um coisa me tá pedindo, por favor, não trata-me de maneira... Ah, me tá bem, você tá passando aqui na mão de Sony. Não, Ru, não preocupa. Paco, me trata assim, me tá ligue aqui na caminheta, ou não? Que sei, velho. Ah, porque me não vou falar, não preocupa. Mira aqui, Jason, faz que eu não. Não, pera, daqui eu me sabo. Me tá pensando, danke Deus, me tá um mama forte. Passou se me tá pata débil. Hopi, pero hopi débil. Ai, do, amiga, essa loma bole vai ter que cubo. Ai, vamos lá, irmão, trobe. Jesus! Vai, um tá vai ter outro, vai. Ei, vou dar espalda. Vai, Jason tá querendo, que falta de respeito essa aqui tá? Você quer botar bem me casa, me pedir, mande-me um moe? Mas o caminho botar mais barba em lá, frente da corpo de moe, não é? A well, lague bem, me também sabe. Também não prove comédia, caminho da whole floor de morrer na pausa. Daqui botar querendo, Bota dar-me porte para trás com o pé, para me correr, para eu direita de delante. Agora eu vou estar grandemente equivocado. Está seu número que vem cá, bim. Me dá-se pichu, eu vou dar, bim. Para que é bim, me dá-se os... Tu atrás, com os kits que é isso, me dá pistoleiro, me dá 3 tiros, riba de ti. Para que é bim, então? Papi. Ah! Deixa sim. Papi, que botar assim? Que me tá assim? Que tem fome. Para. Tô assim, caiu muito chiquinho, pô.